Olá, crianças, tudo bem com vocês? O professor Jorge está com muita saudade de vocês. Esse ano, a nossa festa junina vai ser um pouco diferente, pois não podemos comemorar na creche com os colegas e professores, né? Mas esse ano vai ser em casa, com o papai, com a mamãe, com toda a família. E para ficar bem divertida, o tio Jorge vai ensinar uma atividade aqui bem legal para você brincar com toda a sua família, tá? O nome da nossa atividade é botando lenha na fogueira. O que a gente vai precisar? Vamos precisar de uma cartela de ovo, 2 gravetos. Aqui eu peguei um galho, né, e cortei 5 pedacinhos do galho da árvore. Vamos precisar também da tesoura, um pincel, uma folha em branco e tinta guache e um pouco de cola quente, né? Vamos para o passo a passo. A gente vai colorir, né, de preferência de vocês, colorir a cartela de ovo de vermelho, da cor vermelha. Eu vou desenhar aqui a fogueira. E a nossa fogueira vai ficar nesse modelo, né? Eu usei uma folha em branco, mas você pode usar também papelão, né, para ficar bem mais firme. Agora vamos colorir a fogueira. Então, já colori nessa fogueira, né, recortei com a tesoura, colori também a cartela de ovos, né, na cor vermelha. Agora vamos colar o graveto. E nossa atividade está pronta. É só brincar com o papai, com a mamãe e com os coleguinhas. Como que vai funcionar a nossa atividade? A gente vai colocar uma distância, né, de no máximo 2 metros de distância. E a gente vai lançar os gravetinhos, né? 1, 2, 3, 4, 5. Aí depois a gente vai só recontar, né? Quantos que você acertou? Vamos conferir. 1, 2, 3, 4 e 5. É isso aí. Agora vamos fazer um teste lá fora. Já está pronto. Agora vamos executar a atividade, né? Eu chamei meu sobrinho, Miguel, que vai me ajudar na atividade. Vai, Miguel. Lança. 1, 2, 3, 4, 5. Parabéns, Miguel. Agora vamos conferir. Quanto você acertou? 4. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Parabéns, Miguel. Ei. Então, crianças, essa foi a nossa atividade. Espero que você tenha gostado. É uma atividade bem legal, né? Além de lúdica, né, trabalhamos a coordenação motora, o lançamento, né, e a matemática, mais importante, que a gente lançou os 5 prontos. E aí, Miguel, o que você achou da atividade? Eu achei muito legal, espero que você tenha gostado. Tchau! Tchau, até a próxima. Até a próxima!